This is the third attack this month, and the authorities have not yet placed the suspect under arrest. Police patrols have searched several slums in Rio de Janeiro. The suspect is believed to be a former elite squad officer known by the alias Sniper Queen. He's facing a 15 murder count indictment and is a known vigilante. Tiro atingiu a cabeça do assaltante. Atenção, crianças! Não fiquem na rua! O terrível homem mau está ali no bar. Respeitar o homem mau. Toma, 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 toma. E essa mulher de quem é? Atenção, crianças. Atenção. O terrível homem mau está ali no bar.